Brasil e Argentina. A maior rivalidade do futebol entre seleções. Olha o gol! E entre clubes. O River avança. Que momento especial. Bateu! Olha o gol! Dia 23. O maior clássico do mundo. Numa final de Libertadores. É Brasil e Argentina. É Flamengo e River Plate. É emoção na Globo.